sois amados em casa. Não sois queridos por suas mulheres e famílias e conterrâneos? Como explicar a completa falta de interesse do seu governo pelo seu bem-estar? Reféns por remédios. Estes foram os termos. E ainda assim, 6 dias de maldito silêncio. Então, devo concluir que sois párias de Charlestown e me teria mais valor usar seus órgãos como isca e seus ossos como carvão. Por Cristo, esta é minha situação. Matá-los ou obrigá-los a me servir. Uma decisão difícil de tomar, mas que tomarei sem remorso. Salve, Edward. O que diabos está fazendo? Toda Charleston pode ver essa bagunça. Esta é a ideia. Fora do alcance, mas em vista. Então onde está o remédio? Mandamos um grupo para negociar com o governador. Já faz uma semana. Nada desde então. Eu cuido disso. Dá-me um dia. Há movimento à frente? Serão soldados? Sim, e com uma certa pressa. Eu sugiro que os sigamos para evitar que nos surpreendam depois. O que achas? O Barba Negra já está nisso há 8 dias. Então é bem provável que alguém aqui tenha preparado os remédios, só por precaução. Ah, mas eles estão protelando, pensando em maneiras de evitar o pagamento. Sim, então temos que descobrir onde estão reunidos e torcer pelo melhor. Cuidado, capitão. Estamos nos aproximando da torre de vigia. O Kralha não tem razões para navegar em águas turvadas. Se há uma dificuldade, se não for preparado. Mais uma torre de vigia. Diminuir a pressão. Isa Asgard. Você está pensando? Se essa neblina mudar, não teremos para onde virar. Mantente a meia vela, capitão. Velocidade não nos ajudará aqui. Cuidado com os bancos. Não podemos passar sem que nos vejam, capitão. E não há outro caminho. Sempre há outro caminho. Parem todos! Vamos andando. Vejo-os. Bem ali. E esperemos que o rio permaneça largo assim. Este navio foi construído para o mar aberto.
Não rios lamacentos. Caso encalhemos aqui, talvez fiquemos presos para sempre. Arria todas elas. Certifica-te de que não nos vejam em seu encalço. Solta as mestras. Ajustar. Firme, ele segue, capitão. Diminuir a pressão. Risa as gávias. Eles estão escapando, capitão. Então terei que ir sem ele. Voltarei em breve. Com os remédios. Certo, senhor. O diabo. Eu venhei da última vez. Sim, apostaste que teu próximo turno em uma mão de casa foi inimiga. Então vamos. A última gota de vitalidade. Creio ser verdade o que dizem sobre o Barba Negra, que cospe fogo pela cabeça, tal qual um vulcão. Se ele não for o diabo em pessoa, certamente tem algum pacto com o inferno. Esteja grato que seu navio resta ancorado e não abriu caminho até o coração de Charles Tau. Malditos piratas. Alguém deveria fazer alguma coisa. Eles serão caçados eventualmente, até o último deles. Sobre o clima outra hora, meu amigo. Temos pressa. É bom que este bloqueio termine agora. Estou indo à loucura preso nesta poça de tudo. Suponha-se que tudo isso seria por ouro, ou bom pelo menos. Nada além de remédios para curar quaisquer doenças que impregnam suas embarcações. Sífilis e escorbuto, por certo. Que caixões pestilentos esses navios devem ser. O que foi isso? Foi um crocodilo, não foi? Está vindo direto para nós. Posso sentir. Hold that! Do that! Over here, Sergeant! In my sight, clear as day. Olá! É o Razor que vem lá? É um carro e outro. Então siga em frente, estou te esperando. E sabes como... Por Deus! Ele o pegou! Eu disse! Apenas reme, pelo amor de Deus! Eu te disse que havia algo, não te falei? Oh, Deus! Vamos sair logo daqui! Houve um acidente. O soldado Simon. Um crocodilo. Não importa teus acidentes. Quais as notícias vindas do porto, soldado? Fale! Sem mudança, senhor. Estão agindo rápido, mas ainda não mataram ou aleijaram nenhum dos prisioneiros. Talvez seja hora de... Me render? Confiaram a mim cuidar da cidade.
E eu não pretendo me curvar sob a demanda de um pirata, não importa quão feroz seja sua reputação. Sim, senhor. Enquanto a chave dos suprimentos estiver comigo, nenhum homem tocará os remédios. Que a praga acabe com eles. Maldito idiota. O quê? Piratas! O navio deles está aqui! Piratas! Recuar para a mansão! Alguém atire nele! Ele está indo atrás do capitão! Detenham-no! Deus, me ajude! Ide todos ao diabo! Oh! O Barba Negra te fez a melhor oferta que alguém já recebeu de um pirata. Tu podes desdenhar seus métodos, mas ele apenas queria os remédios. E agora os terá. Tu devias ter negociado, amigo. Ele voltou, Capitão. O que conseguiste? Duas caixas. E os meios de como fazer mais doses. Ah, bem pensado. Coisa rara de acontecer hoje em dia. Ouviste isso, Sr. Rex? Meu jovem amigo retornou com oferendas e assim salvou teu pescoço. Não vais agradecê-lo? Deveríamos sair destas águas, Ted. É certo que o governador reunirá mais soldados. Ah, vá em frente. Eu tenho negócios para tratar ao norte. Acabou para ti, não? Vai nos deixar? E Nassau? Olhe, rapaz. Estou no fim da minha quarta década nesta terra. E se eu não chegar à quinta de maneira calma e aconchegante, prefiro ir às portas do inferno do que continuar a me chamar de capitão. Nos veremos novamente, rapaz. Neste mundo. Ou no outro abaixo.